Bichos. Os ibis brancos também se reproduzem aqui, mas seu filhote tem que fazer muito mais manha que a garça branca pequena. Este craque, o carniceiro, roubará filhotes de pássaros e atacará ovos desguarnecidos se tiver a oportunidade. Esta ilha está livre de predadores, com exceção do Kraken, e mantém mais de 500 casais de aves em condições quase ideais. Depois de 4 meses de estação seca, as chuvas voltam e, como sempre, as cachoeiras estão mais cheias que no começo, levando uma grande quantidade de sedimentos cheios de nutrientes para as lagoas. À medida que as correntes se aproximam do mar, as águas doces e salgadas se misturam pela primeira vez. Nessas condições, os manguezais crescem nos sedimentos trazidos pela corrente. Nos galhos das árvores do mangue, os cupins arbóreos constroem seus ninhos a partir da polpa da madeira danificada. Evitam a luz e constroem caminhos cobertos que levam ao alimento e à água. Trabalhar no escuro não representa problema. Os cupins são cegos. Os operários seguem traços químicos que levam à fonte de alimentos, materiais de construção e áreas danificadas do ninho. Uma das principais causas de danificação é o tamanduá-mirim. É um comedor de formigas, um trepador com um olfato agudo. Pode detectar quando uma colônia está a ponto de desencadear a revoada e então quebra o ninho com suas longas unhas e alimenta-se dos adultos criadores, os quais representam o alimento mais rico. O jovem tamanduá permanece com sua mãe até a metade do seu crescimento e parece aprender lentamente, apesar de possuir uma vantagem sobre os demais, uma cauda prensora.
aparecem alguns cupins soldados, o tamanduá se afasta e continua alimentando-se das operárias das raízes ocas. Alimentam-se com sua língua longa e pegajosa. Os soldados têm um focinho especialmente desenvolvido, através do qual disparam uma solução irritante nos seus predadores. E quando os soldados aparecem em grande número, o predador e seu filhote vão embora. Os consertos dos ninhos começam imediatamente e com a máxima rapidez. Os operários utilizam tudo o que podem encontrar do ninho destruído, juntando-os a novos materiais e colando-os com uma solução pegajosa muito eficiente. Com a chegada das chuvas, a enguia da maré sai do seu estado semidormente sob a terra. Está buscando uma lagoa entre as raízes do mangue. Embora não seja uma verdadeira enguia, é de qualquer forma um tipo de peixe. E por mais estranho que pareça, um peixe que necessita de ar. O guaxinim ainda está buscando peixe nas lagoas semissecas, embora esteja disposto a comer a enguia da maré se puder pegá-la. Outro caçador noturno, a guaiquica. Alimenta-se principalmente de insetos que encontra nas raízes do mangue, especialmente baratas da floresta.